Olá, um abraço para você que tá aí ligado no Caldeirão do Hulk e vim te fazer um convite. É que amanhã, ao vivo na Globo, tem duelo de tricolores pelo Brasileirão. O Fluminense recebe o Bahia no Maracanã. O Fluminense vem de vitória importante sobre o Goiás em Goiânia. Já há uma sequência de 3 jogos sem derrota e mira-se numa disputa ali por uma vaga a Libertadores da América neste momento do Brasileirão. Já a equipe de Mano Menezes, o Bahia, vem de um resultado expressivo, vitória por 3-0 em Salvador sobre o Vasco. Portanto, as equipes estão animadas para este duelo de amanhã à tarde, depois de temperatura máxima. Futebol na Globo, aqui é emoção.